E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Deixa eu puxar o microfone para cá. Para você que já me conhece, quero pedir para você que, por favor, se você ainda não for inscrito no canal, ou de sempre, né, nego? Se inscreve. Falta pouquinho para bater 70 mil inscritos, então preciso que você dê essa moral aí se inscrevendo no canal. Ô, Kaique, fecha essa porta aí. Fecha a porta aí. Bom, o Kaique, como vocês sabem agora, a gente está aqui fazendo alguns reacts das coisas que aparecem lá no TikTok. É uma plataforma infinita de pessoas. É uma coisa diferente do YouTube. Olha o que nós vamos fazer hoje no resenha. Uma galera diferente do YouTube. Vocês acharam, falaram que parece o Jamal, mas eu não achei tão parecido assim com o Jamal, mano. Minha luta é para que o Jamal não seja aquilo ali. Minha luta diária. Não, é que acharam um moleque no TikTok que diz que o moleque parece o Jamal, tá ligado? Vai ser o Jamal nos rolê. Mas a minha luta diária é pra que ele não seja. Pra aquele moleque, tá ligado? Mas aí, mano, achamos esse mano aqui. Como é o nome dele aqui, mano? Deixa eu pegar o nome dele aqui. Calma aí. Ele é o Caio Revela. Tá ligado? Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ele é... Caraca! Aqui, ó. Ele é o Caio Revela. O que você vai revelar pra nós, hein, Caio? Caio é drag, mano. Acho que é drag que fala quando o homem se veste de mulher, tá ligado? Eu não consigo entender essa pira dos caras que não faz a barba pra se vestir de drag. Eu queria muito entender isso, porque eu sou de um tempo em que as drag era mais assim, ó. Tipo, sem barba e pá, né, mano? É, pra mim é estranho ver os mano de barba querendo ser drag. Mas tem um vídeo que o Caio fez aqui, que eu acho que esse vídeo que é o importante aqui pra nossa conversa, que é esse aqui, ó. Essa foto é de 2015. Época... Calma aí que o Caio vai explicar aqui. Eu tô tentando muito lembrar, mano, quem que o Caio me lembra, velho, nessa foto aqui, ó. Ele parece com alguém que eu conheço, mano, mas não consigo lembrar quem. Vamos ver aqui o que o Caio vai falar. Essa foto é de 2015, época que tive ortorexia e que acreditava que toda obsessão contra os alimentos ruins era a melhor maneira de cuidar da minha saúde. Pausa e vamos ver aqui o que é ortorexia. Foco obsessivo em comer saudável, definindo um conjunto de crenças com detalhes específicos variados, marcado por angústia exagerada em relação às escolhas alimentares percebidas como deletérias. Aí é foda que você vai abrindo uma aba para procurar as outras palavras. Eu vou crer que deletérias é ruim. Pode resultar em perda de peso, mas o objetivo principal não é estético, mas sim uma busca pela saúde ideal. Como eu sempre falo, exageros, né? Parece que o Caio exagerou. Entendeu? Cadê aqui? Cadê o Caio? Aqui. Caio. Vamos ver aqui. Manter esse corpo magro das fotos exigia um esforço que eu não podia mais dar. Era autoagressão disfarçada de motivação. Me punia com treinos excessivos. Me alimentar se tornou uma situação extremamente estressante. Eu evitava sair de casa porque... Olha essa foto do Caio. Isso aqui tá com cara de quem tá gostando da comida, velho. Tá ligado? Olha isso. Uma situação extremamente estressante. Eu evitava sair de casa porque sabia que a maioria das situações sociais envolviam comida. Verdade. Ou as marmitas para todos os cantos. Eu chamava a comida de lixo e tinha muitos episódios de compulsão alimentar quando decidia enfiar o pé na jaca. Várias pessoas tentaram me alertar, mas eu achava que todo mundo tinha inveja da minha disciplina. Eu achava que fazia isso pela minha saúde. Hoje eu sei que não era. Muitas pessoas pensam que eu tenho esse discurso anti-dieta só porque eu engordei, ou que eu romantizo obesidade. A real é que deixar de odiar o meu corpo foi a melhor coisa que eu fiz por mim. Mas só isso não é suficiente. Hoje o meu corpo é resultado dos anos de crueldade que eu fiz comigo mesmo. Mas finalmente aprendi a não lutar contra ele. Deixar a ortorexia de lado nunca foi sobre comer indiscriminadamente ou deixar de fazer exercícios. Mas descobrir que tem como fazer isso de uma forma saudável, tanto pro corpo quanto pra mente. Essa foto é de 2015. Falar uma parada pra vocês, mano. Sabe qual é a pergunta que eu mais ouço ultimamente? São duas, na verdade. Negão, você toma alguma coisa? Na verdade, essa eu ouvi a vida inteira, mas parece que toda vez que eu volto a fazer musculação e tal, que graças a Deus eu tenho uma boa genética e eu desenvolvo rápido, a pergunta é sempre essa. Negão, você toma alguma coisa? A segunda pergunta é, negão, qual que é a sua dieta? Eu já falei aqui em mais de um vídeo que eu não tenho dieta nenhuma, mano. Eu sou um cara que como normal, velho. Sabe o que eu fiz nesse último final de semana? Vou contar pra vocês, ó. Esse final de semana eu assei uma costela de porco. Mano, 1,5 kg de costela. Ela apareceu uma janela. Tá ligado? Apareceu uma janela. 4 horas e meia de forno. Nessa costela eu coloquei sal.
eu coloquei açúcar, eu coloquei molho barbecue, eu coloquei páprica, eu coloquei pimenta do reino, nessa costela eu coloquei açúcar mascavo, tá ligado? Eu coloquei um monte, coloquei, mano, coloquei uma cabeça de alho inteira, coloquei uma cebola inteira nessa costela. Por quê? Porque eu gosto de comer, mano. Eu gosto muito, muito, muito. Comer é uma coisa que me dá prazer, velho. Eu tomo um pote de sorvete do sábado pro domingo. Não tô exagerando. Eu compro um pote de sorvete da Jundiá. Tá, e eu tomo sozinho, porque a Cleide não é muito fã de sorvete. Nem o Alan e o Jamal gostam de sorvete. Não assim, tipo, sorvete de massa, às vezes. Prefere sorvete palito. Quando come, porque o Jamal mesmo nem sorvete ele curte. E eu mato do sábado pro domingo. Aí tem gente que fala assim, pô, negão, então você nunca vai meter um shape. Não é, Kaique? O Kaique vem falando isso. Não, pô, pai, desse jeito você nunca vai meter um shape. Mano, eu não conseguiria viver essa vida que eu vejo. Olha, eu respeito muito o Cariani, respeito muito o Muzi, respeito muito o Balestrin, respeito muito todos esses caras, tá ligado? Mas eles são atletas, mano. Ah, o Balestrin é mais frio com isso. O Balestrin é mais frio? Ele é mais frio, o cara come igual um cavalo. Né? Não, porque assim, eu vejo os caras, mano. O Muzi outro dia abriu a geladeira dele, uma porrada de marmitinha assim, mano, num jeito assim. Aí a horinha assim, pá, pra comer. Junto com essa costela que eu tô falando, eu fiz um purê de batata, onde eu coloquei requeijão, eu coloquei queijo, eu coloquei 200 gramas de mussarela nessa panela, tá ligado? E misturei tudo ali, fora a manteiga, fora um monte de coisa que eu taco, mano. Fica um bagulho gordo pra caramba? Fica, mano, mas eu gosto. Eu gosto de comer, eu gosto de olhar pra aquela comida e falar assim, nossa, que comida maravilhosa, tá ligado? E na semana, negão, como é que você faz na semana? Mano, na semana eu como a comida que minha mãe faz aqui, que é praticamente sem sal, sem nada. Então, tipo assim, como que eu me privo de comer besteira, tá ligado? Eu me privo da seguinte forma, eu como a comida que minha mãe faz, ou então a comida que eu faço, ou seja, eu já não vou comer coisa industrializada, eu não como lasanha dessas congeladas, eu não como coisa congelada, essas coisas. E eu treino, né, mano? Eu treino, tento me manter em forma. Eu não consigo enxergar que é legal esse negócio de, ah, sua comidinha ali certinha, e agora você vai comer um peito de frango com como é que é o nome que eles gostam? Com batata doce. Eu já falo, mano, puta comida sem graça. E se você comer sem graça, velho, seu corpo vai olhar que você tá fazendo aquilo na maior má vontade, tá ligado? Também não acho legal o cara também. Eu entendo o Caio falar assim, não, agora eu tenho amor pelo meu corpo, que é um bagulho que eu sempre falo. Você tem que amar você em primeiro lugar. Eu acho que quando você ama você em primeiro lugar, a última coisa que você quer é morrer. Certo? A última coisa que você quer é morrer. Então o que você vai fazer? Você vai fazer de tudo pra se manter vivo. E fazer de tudo pra se manter vivo, no caso do Caio, mano, é tipo assim, você tá obeso? Tô. Mas você vai ter que estar visitando o médico toda hora. Você vai ter que toda hora tá falando, aí doutor, como é que tá os exames? Tá pampa os exames, mesmo eu estando com esse barrigão? Tá, então segue firme, porque eu conheço um monte de gente gorda, saudável, eu conheço um monte de gente magra que não tá saudável, velho. Conheço uma galera magra aí que você olha, parece que o cara vai dobrar, velho, a qualquer momento, entendeu? Então, mano, tudo é sempre a fita dos exageros, tá ligado? No caso do Caio lá, ele exagerou. Entendeu? E acabou ficando mal com ele mesmo. Eu acredito, porque você. Imagina o que é você comer sem vontade, mano. Quem já ficou doente? Por exemplo, eu já tive zika. E quando você tem zika, você perde o paladar, tá ligado? É muito ruim comer quando você perde o paladar. Então eu fico imaginando que você, quando faz esse tipo de dieta maluca, em que você tem que ter comer numa hora em que você não quer comer, deva ser mais ou menos isso, tá ligado? Quem faz esse tipo de dieta, deixa aí nos comentários. Pra eu saber como é que funciona. Mas eu acredito que seja assim. Você tem que comer sem ter vontade de comer. Você tem que treinar, mas não porque você quer ficar pampa, não porque você quer ficar bonito, e sim porque você tá com aquela pira de ou eu preciso ficar enorme ou eu preciso emagrecer. Mano, eu quando treino, eu sinto prazer no que eu tô fazendo. Eu não tô zoando. Tá ligado? Eu sinto prazer com a música que eu tô escutando naquele momento, eu sinto prazer de eu ter vencido a mim mesmo naquele dia, que eu sempre falo pra vocês que o importante é isso, não é você vencer o você de ontem, sim você vencer o você de hoje, tá ligado? Eu sinto muito prazer fazendo os exercícios, principalmente os de braço, né, que é os que tá ali, eu tô olhando, tá ligado? Mas até os de perna eu acho da hora fazer também, porque eu me venço. E aí imagina você treinar sem ter essa brisa, tá ligado? Só da brisa de, ah, eu preciso emagrecer, ou eu preciso engordar. Tem uma galera que tem a brisa do preciso engordar, preciso ficar grande, quero ficar grande, pá. Pô, negão, você não quer sacar o shape, você não quer subir nos palcos. Não, mano, eu só quero ficar normal, tá ligado? Só quero que quando eu esteja sem camiseta assim, eu possa me exibir pra minha mina e ver ela fazer aquela cara de, carai, que da hora. Isso,
É legal, tá ligado? Isso é legal, você se olhar no espelho e não interessa se você tá gordão, se tá magrelo ou se você tá pampa com o seu corpo. O que interessa é você se olhar e falar, caralho, hoje eu tô da hora. Nem que seja só pra fazer umas batucadas na barriga, tá ligado? Não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo, se inscreve no canal se você não é inscrito e tudo. É uma questão de exagero, bom senso, hein, mano? Para de ficar exagerando os bagulho. É nóis.